sejam todos bem-vindos ao nosso arraiá, ao arraiá da Escola do Cuidado. Eu gostaria de chamar à frente o nosso diretor, Antônio Carlos Chaga da Silva, chamar o nosso prefeito municipal, Marco Antônio Giro Pipoque, chamar também a nossa diretora de educação, Celeste Bacarim, que também nos dá a honra da sua presença. Agradecer a presença da nossa primeira dama e presidente do Fundo Social de Solidariedade, Roberta Pires de Campos. Abrindo oficialmente a nossa festa da Escola Deputado, passo a palavra neste momento a Antônio Carlos Chaga da Silva, nosso diretor. Boa noite, pessoal. Nossos agradecimentos aos pais, alunos, professores, funcionários da Escola Deputado, funcionários da Prefeitura Municipal, ao público aqui presente. Agradeço também a presença das autoridades aqui nesse recinto. Muito obrigado a todos, espero que todos se divirtam bastante. Com a palavra, prefeito. Boa noite a todos. Fico contente vendo aqui nessa quadra mais uma vez uma quadrilha sendo priorizada pela nossa Escola Deputada. Quero agradecer a todos os funcionários públicos que se empenharam para fazer essa festa. Aos funcionários também da escola, aos professores. Chagas, parabéns mais uma vez. Quero agradecer muito pelo empenho que está vindo aqui e dar os parabéns pelos pais que vêm aqui prestigiar a nossa festividade entre as crianças. Tenha uma boa noite e vamos para a festa.
Vídeo Produções. 14988196648.